Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Todos os links dessa aula do passo a passo vai estar aí embaixo na descrição. É só clicar em mostrar mais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer para vocês o ponto zigue-zague ou ponto chevron em diagonal, tá? Eu vou passar para vocês passo a passo o começo, o início, tá? De como fazer o ponto. Depois eu vou fazer o aumento, ok? E o preenchimento para fazer um quadrado ou um retângulo, né, para vocês conseguirem fazer uma blusa ou que seja qualquer outra peça, tá bom? Com esse ponto, ok? Vou estar utilizando essa linha, a lace yarn. Ela é compatível a agulha de 1 mm a 1,75. Eu vou estar utilizando esta de 1,75, ok? Bom, ela é igual à linha Anne, tá bom? Então é o seguinte, bom, no gráfico para fazer uma blusa você precisaria mais ou menos de 32 carreiras, tá? Ou até mais. Então na aula eu vou estar explicando para vocês como aumentar. Coloquei até um fio aqui diferente para vocês estarem vendo tudo certinho, tá? Então eu vou ter que cortar o fio, começar novamente para seguir fazendo reto, tá? Então essa parte que eu fiz reto não tem gráfico, quer dizer, eu fiz com vocês, tá bom? Eu fiz essa parte aqui todinha aqui com vocês, até a lateral. A lateral eu ensino vocês e tudo mais, tá? Então para vocês conseguirem fazer essa peça aqui, tá bom? Eu passei mais para vocês, né? De como fazer aqui, ó, começo. Tá bom? O fim é igual, mas o começo, tá? Como tem partes que eu não segui o gráfico, então aqui eu fiz com vocês e mostrando que é só seguir fazendo, sempre olhando aqui a carreira que você vai fazer, tá? Então, para começar, não é difícil, tá bom? E se você quiser basear, é só olhar aqui essa parte, tá? E essa outra parte aqui também, tá bom? Então aí você tem ideia de como começar a carreira. Então para começar, eu vou estar fazendo aqui 51 correntinha, tá? Então a primeira carreira, vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui na oitava correntinha, um ponto alto. Vou vir aqui no seguinte, um ponto alto, e aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto. Duas correntinhas, um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. No seguinte, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14 pontos altos. Vou pular 1, 2, 3, 4, 5, tá? Então aqui na sexta correntinha eu vou repetir novamente 14 pontos altos. Então eu vou fazer aqui nessa parte, tá, o que eu fiz aqui, ó, e já venho mostrar para vocês aqui o final.
Então, aqui eu repeti 14 pontos altos, tá? Então, aqui, duas correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto alto, e novamente mais um ponto alto nesse mesmo lugar. Aqui no seguinte, um ponto alto. Para terminar a primeira carreira, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui, tá? Na última correntinha, ó. Pulo um, dois aqui no terceiro. E aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. Então, aqui é a segunda carreira. Uma, duas, três correntinhas. Vou virar aqui nesse espaço. Um, dois, três pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e novamente mais três pontos altos nesse mesmo lugar. Duas correntinhas, vou vir aqui nesse espaço, dois pontos altos. Uma correntinha, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto, ok? Agora eu vou fazer essa parte daqui. Então, aqui eu vou pular um, dois, três, quatro. Aqui no quinto ponto, um ponto alto, uma correntinha, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Quer dizer, tudo que eu fiz aqui, vou fazer aqui também, tá? Então, aqui eu faço uma correntinha no espaço, dois pontos altos, ok? Faço duas correntinhas aqui nesse espaço, um, dois, três pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui nesse mesmo espaço. Um ponto alto, dois pontos altos. Agora eu vou contar aqui a correntinha, ó. Um, dois, ó, um, dois aqui na terceira, tá? Faço um ponto alto. Carreira 3. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui nesse espaço, um ponto alto. Dois, três, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, novamente nesse mesmo lugar, um, dois e três, duas correntinhas, vem aqui nesse espaço, um e dois pontos altos, uma correntinha. Pulo um aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Pulo espaço aqui no ponto alto, um ponto alto, uma correntinha no ponto alto, um ponto alto, uma correntinha aqui no ponto alto, um ponto alto, uma correntinha aqui no ponto alto, um ponto alto, tá? Então, aqui continuando, aqui eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer mais um, tá? Uma correntinha aqui no ponto alto, um ponto alto, ok? Agora eu vou passar para o próximo espaço. Vou pular um ponto alto, aqui mais um, e aqui no terceiro ponto alto, ok? E vou fazer novamente uma correntinha. Aqui no ponto alto, um ponto alto, uma correntinha
aqui no ponto alto, um ponto alto. Então, aqui eu já fiz três vezes. Aqui uma correntinha, aqui quatro, uma correntinha, aqui cinco, uma correntinha, aqui no ponto alto, seis, ok? Faço uma correntinha, aqui no espaço, dois pontos altos. Duas correntinhas, aqui no espaço, um, dois, três pontos altos, cinco correntinhas e mais três pontos altos nesse mesmo lugar. Duas correntinhas e um ponto alto aqui no último ponto alto. Ok?